Acesso Esporte partiu para mais uma aventura de jet ski com o objetivo de chegar em morros. O Acesso desceu no Timbuba. E a gente vai agora atravessar a Baía de São José para acessar o município de Icatu, certo? E de Icatu, pelo Rio Una até Morro. Então vai dar mais ou menos 1 hora de trajeto, muito tranquilo. É isso aí, todo mundo se reunindo aqui para poder atravessar a Bahia e entrar nos rios de Icatu até chegar em Morro. É isso aí, comandos na área. Chegar em Morros, tem que passar por Icatu e em seguida entrar nos braços do Rio Una. Saímos do banqueiro, entramos aqui. Agora é tranquilão, viu? Agora está de boa. A correnteza nesse ponto é muito forte, então os pilotos precisam de muita sagacidade para não virar o jet ski. Chegando na corredeira é só curtir. Expedições, rapaz. Expedições.